A cidade de Acre, na costa norte de Israel, é realmente um lugar incrível. Ela teve os seus primeiros dias há milhares de anos atrás, como uma cidade fenícia. Durante o reino de Israel, ela se tornou parte da tribo de Asher. E mais tarde, ela se tornou uma polis, uma das cidades gregas no litoral de Israel. Por causa da sua localização estratégica, ela funcionava como um portal do Ocidente para o Oriente e do Oriente para levar as mercadorias ao Ocidente. Herodes se embarcou nela quando veio de Roma a fim de conquistar o poder e finalmente assumir o seu reino. Acre continuou sendo uma cidade vibrante por toda a história. Mesmo no período bizantino, ela era um importante porto para levar as mercadorias para a Europa. Durante as cruzadas, a cidade de Acre teve um importante papel, pois por ela chegavam os cruzados, os cavaleiros que vinham rumo à conquista da Terra Santa, e nela eles montaram uma das suas mais importantes bases para combater a invasão muçulmana na Terra Santa. Ainda hoje podem ser vistas na cidade diversas instalações dos cruzados. Muito bem fortificada, as muralhas de Acre estão bem preservadas até os dias de hoje. O seu porto, que já foi um tanto ativo, hoje está inativo. Uma nova marina é que controla a navegação na região. Porém, muitas surpresas incríveis têm sido descobertas em Acre. Uma delas é o Túnel dos Templários. Um túnel que ficou longe do conhecimento das pessoas por cerca de 800 anos. Até que uma proprietária de uma residência com problema no esgoto pediu para a prefeitura fazer uma avaliação do problema. Então, os técnicos, ao escavarem na região, descobriram algo incrível, uma passagem que dava para o Túnel dos Templários. O Túnel dos Templários era um túnel que foi construído pelos cruzados para fazer com que as tropas pudessem passar de um lado para o outro da cidade, a fim de que eles reforçassem a batalha caso houvesse necessidade. Esta descoberta incrível é uma das muitas outras que foram feitas na cidade de Acre e que você, ao ir a Israel, poderá conhecer pessoalmente. Outra coisa muito interessante em Acre é a forma com que, relativamente pacificamente, convivem aqui as três principais religiões: o islamismo, o judaísmo e o cristianismo. Além disso, Acre goza de uma riqueza incrível na área dos mercados e da culinária. Pessoas vêm de todo o país e de todo o mundo para provar aqui as delícias que são feitas neste local. Eu espero que esta visita a Acre venha mostrar um pouco para você sobre esta cidade incrível. Direto de Acre, equipe do Café Torá.